sou enfermeiro Valdenese, trabalho na Diretoria de Vigilância Epidemiológica do Estado, no GADNT, né, o setor que a gente é responsável pelos sistemas de informação. Hoje a gente vai conversar brevemente sobre o fluxo de retorno do SINAM. Então a gente vai estar fazendo um tutorial, né, de uma forma rápida e objetiva sobre como baixar o fluxo de retorno do SINAM, que é uma atividade rotineira, que deve ser feito todas as semanas, né, então não há um dia específico para isso. Mas o importante é o quê? Que cada local determine o seu dia, conforme a rotina de vocês, mas tem que ter uma rotina para estar fazendo esse fluxo, né? Então hoje a gente vai fazer um passo a passo aqui bem rapidinho, né, sobre o SINAM, como é que se baixa o fluxo de retorno, quais são algumas dificuldades que você pode ter no momento de estar fazendo isso, tá? O importante é o quê? Ter algumas coisas bem claras quando for fazer esse processo. A gente tem uma pequena dificuldade que é do sistema mesmo. Uma vez você iniciou o processo, se acontecer alguma coisa, tiver uma queda de luz ou a tua internet tiver uma velocidade mais baixa, o programa vai entender que esse fluxo foi baixado e ele não vai estar mais disponível para você. Quando isso acontece, há necessidade de entrar em contato conosco para que a gente novamente torne disponível o arquivo para você estar baixando. Tá? Eu vou fazer aqui um passo a passo para a gente ver. Eu estou usando como exemplo, né, o colega lá de Campos Novos, que cedeu aqui gentilmente para a gente fazer essa demonstração aqui. Uma das primeiras coisas quando a gente for fazer isso é ter o endereço certo, né? O navegador, como isso é baixado direto do site do Ministério da Saúde, então tá importante o site. Outra coisa, são os navegadores, né? Nós temos o Chrome, que nós temos Firefox, temos o Internet Explorer e o Microsoft Edge. Tá? Todos sabem que as coisas do Ministério da Saúde, por via de regra, funcionam melhor sempre com o Internet Explorer. Aí nós vamos ter uma pergunta. O Internet Explorer deixou de ter suporte, né, a versão 11, no ano passado. O sucessor natural é o Edge. Só que o Edge também tem algumas peculiaridades que bloqueiam, né, aquelas janelinhas, os pop-ups do Ministério da Saúde. Então ele tem que estar configurado para trabalhar no modo de compatibilidade, ou seja, ele tem que estar funcionando como Internet Explorer, para ficar mais fácil. É possível fazer com outros navegadores? É, porém, exige um pouquinho mais de conhecimento, né? Vai dar um pouco mais de trabalho. Dentro do Internet Explorer, para aqueles que ainda têm o Internet Explorer ativo, né, e quem está com o Edge configurado como Explorer, no modo de compatibilidade, torna-se mais fácil, porque você consegue salvar o arquivo já diretamente dentro da pasta, para que o SINAM faça o recebimento correto. Quando usa outro navegador, você vai ter que ver lá dentro da pasta download, pegar o arquivo, colar dentro do SINAM e lá na pasta do fluxo de retorno e colocar lá. Então torna-se um pouco mais trabalhoso. Aqui a gente vai fazer da maneira mais fácil, que é o ideal que todos façam desta forma. Tá? Então eu já estou com o login aqui da Rosângela disponível, vamos entrar no sistema e vamos baixar o arquivo de fluxo de retorno. Tá? Ó, ele já puxa automaticamente o local, né? Cada um de vocês, quando fizer os seus logins, vai já buscar o município que vocês estão cadastrados. Tá? Aqui eu estou usando como exemplo Campos Novos. Então aqui são as notificações do fluxo de retorno, né, de Campos Novos. Ó, nós temos 7 notificações disponíveis. Então aqui a gente vai fazer o quê? A seleção delas, ó, uma a uma. Eu dou um ok. E eu vou esperar um pouquinho que vai aparecer uma barrinha aqui embaixo para a gente poder dizer aonde é que a gente quer salvar. É, lembrando que todo computador, via de regra, ele salva dentro da pasta de download. Tá? Então a gente aguarda aqui um pouquinho. Ó, esse aqui está configurado um pouquinho diferente. Ele já está salvando aqui em cima. Ó. Tá? Alguns aparecem aqui embaixo. Então eu vou fazer o quê? Vou ser obrigado a ir lá na pasta e fazer o passo 2. No meu computador, por exemplo, está configurado para ele me perguntar. Tá? E lá eu tenho a possibilidade de salvar como. Aqui ele não tem. Isso vai acontecer com alguns de vocês também. É uma configuração do próprio Edge, né? E aqui o baixar dele depende o quê? Depende da velocidade da sua internet. Tá? O arquivo ainda não terminou de baixar. Vamos aguardar um pouquinho aqui. Mas ele baixou dentro da pasta de downloads. Ó. Vamos mostrar na pasta o arquivo. Ó. Então ele está aqui. É muito comum de acontecer isso.
Tá. Então, como é que a gente faz daqui para frente? Né? Ó, ele está aparecendo como Explorer. Esse arquivo ele não é para ser aberto, ele é para ser jogado lá dentro do Sinan. Então, a gente vai só recortar ele. Ó, recorta ele. Vem aqui no meu computador, no diretório principal, acha o SinanNet, ó, o SinanNet está aqui. Dentro do SinanNet tem toda a estrutura do Sinan, ó. Então eu vou aonde? Ele é um fluxo de retorno, certo? Ó, então fluxo de retorno. E vou colar o arquivo aqui, botão direito, colar. Colei ele aqui. Não se preocupe com esse símbolo aqui, tá? Como ele foi baixado pelo Explorer, ele aparece assim. Agora vamos aonde? Vamos no Sinan, certo? Dentro do Sinan eu vou aonde? Vou nas ferramentas, o movimento e vou receber, tá? Quando eu clico no receber, ele abre essa outra janela aqui. Vamos só colocar ela aqui para a gente facilitar o nosso trabalho. Ó, aqui nós temos um apontamento, certo? Ó. Então, eu tenho que ter colado o arquivo, né? O Sinan ele vai buscar sempre na pasta que ele está programado. Ó. csinannet/fluxo de retorno. É um fluxo de retorno que eu estou salvando. Se eu deixar esse arquivo lá no download, o programa não vai visualizar. Tá? Então, vamos ver aqui. Vamos atualizar. Ó. Só cliquei no atualizar. Por que, que não apareceu direto aqui? Porque eu já deixei isso aberto para a gente não perder muito tempo aqui. Quando você faz, baixa o arquivo primeiro e depois abre o Sinan, e estiver já configurado aqui corretamente, o arquivo já vai aparecer. Tá? Como eu tinha aberto antes para vocês poderem visualizar, né, eu basta eu que atualizar aqui. Quando eu cliquei em atualizar, ele apareceu o arquivo. Ó, meu arquivo está aqui, ponto .sysnet, tudo certinho. Tá? O que eu não posso é o quê? Ir lá e querer abrir ele com qualquer outra coisa. Aí eu vinculo ele, né? E aí corrompe o arquivo. Tá? Então ele é baixado e recebe no Sinan. É só isso para fazer. Ó. Seleciono e recebo. Confirma o recebimento, ó, ele está fazendo o processo. Ó, processo concluído com sucesso. Então, aquelas sete notificações que estavam lá na página, agora já estão dentro do meu Sinan. Tá? Agora eu posso só fechar aqui. Né, caso eu queira daí vir aqui fazer uma consulta, né, pesquisar aqueles números, daí é só digitar um daqueles números das notificações ali, e você já vai ter ela aqui dentro, vai saber que deu tudo certo o processo. Caso tenha dado errado, em algum momento, e você precisar for tentar baixar de novo e não aparecer, né, vai ter que ligar para a gente aqui e pedir para a gente disponibilizar novamente. Como eu havia falado antes, né, então em alguns computadores vai aparecer um pouquinho diferente do que a gente fez ali. Tá? Que aquele vai, aqui eu vou liberar agora, vai aparecer da barrinha, que é o mais comum. Ó, você selecionou, né, o fluxo de retorno, aguarda um instantezinho, vai aparecer aqui embaixo a barrinha que você vai salvar. O segredo aqui é não salvar como. Tá? Muitas vezes já aparece essa forminha ali, você já baixou, ele entendeu que já baixou o fluxo, mas ainda não baixou. Em vez de salvar, você vai no botãozinho de salvar como. Tá? Aí você vai dizer o diretório, o local que você quer colocar, porque lá ele salvou no download, lembra? Por esse método aqui, ó, ele já sai direto dentro do local que a gente tem que colocar. Nesse exemplo aqui, que é da Rosane do ano passado, estava apontado para o recebimento, né? E é um fluxo de retorno. Então, eu tenho que voltar e direcionar para a pastinha do fluxo de retorno. Lembrando que lá o Sinan ele vai apontar o fluxo de retorno para onde? Para a pasta de fluxo de retorno e não para a pasta de recebimento. Então, ele não vai enxergar o arquivo lá. Então, é importante a gente sempre colocar as coisas no lugar certo, né? É um programa. Ele foi configurado para achar o fluxo de retorno no fluxo de retorno. Tá? Se tiver na pastinha de processamento ou ele perdido lá no download, que nem o outro, a gente não vai conseguir receber o arquivo. Tá? Então tem essas duas possibilidades. Tá? Aquela primeira é o que acontece em qualquer navegador que não seja o Internet Explorer ou que não seja o Edge, né, funcionando no modo de compatibilidade. Você vai ter que recortar o arquivo, colocar ele no lugar certo para o programa poder fazer a leitura. Aqui para frente segue o mesmo fluxo. Tá? Exatamente igual, vai lá no Sinan, né, abre ele, faz o login, vai no movimento lá dentro das ferramentas, né, e vai receber, vai fazer o recebimento. E daí, depois é só fazer a consulta. Naquele primeiro momento, eu acabei esquecendo de dizer, é um detalhe importante.
O ideal é que você sempre faça o registro quando receber o fluxo, né? Você imprima ou salve o arquivo ali onde está os números das notificações. Caso precise a gente disponibilizar novamente esse fluxo, a gente vai precisar do número da notificação para poder fazer a busca. Porque para mim aqui não aparece do mesmo jeito lá que para vocês, que é só sinalizar o número da notificação. Ela aparece para mim por agrupamento, com 10, com 20, com 15, com 30 notificações. Então, vou sempre precisar do número da notificação para poder liberar novamente o arquivo para vocês.